essa caixinha, filha! Peraí, tio. Pronto, o tema de setembro é Noite de Filmes Petit. Esse box está maravilhoso. Olha. Ele cozinha, filha! Olha. Bem, esses tipos de carne, sabor banana, aveia e canela. Veio esse aqui também, chiquite de carne, sabor maçã, chia e canela. Veio esse controle recheado, olha, pra gente fazer bastante enriquecimento ambiental, olha, ele tem bastante texturinha. Dá pra rechear aqui a frente, dá pra rechear aqui por dentro. Veio também, olha, biscoiticos da Petico, olha, sabor blueberry e morango, olha que delícia. A revistinha da Petico, gente, olha aqui. Teste, que tipo de pai ou mãe de pet você é, gente? Eu quero muito fazer esse teste. Que tipo de mãe será que eu sou, Jojo? Jojo, que tipo de mãe eu sou, Jojo? Gente, não perca a Box Petico desse mês, tá muito legal. E agora a gente tem cupom lá de desconto para os seguidores da Jolie. É só colocar lá no espacinho de cupom na hora que for fechar a sua compra. Jolie Braga. Só isso. Botou isso, você vai conseguir um desconto legal e várias vantagens de utilização do cupom da Jolie.